Olha quem tá me curiando. E o susto que eu tomei desse serzinho não tá no gibi. Vocês não têm ideia do susto que eu levei desse bonito. Como que pode chegar assim de fininho na cadeira da pessoa e dar um susto? Gente, não. Eu tomei o maior susto. Ele tá aqui olhando pra mim. Olha lá o olhinho dele, ó. Olha o olhinho. Que fofura, mas eu morro de medo. Não de ficar perto, sabe? Eu não tenho medo de ficar perto, mas eu tenho medo de voar em mim. Olha que fofo. Uma esperança.